Cala, ela foi reto, cara. Eu vi tu falando pra ela, não vira o bidão. Vai devagar, não, vai. Estragou os shorts, cara. Viu que chegou a quebrar o negocinho dos shorts. Eu falei pra ela assim, ó. Se tu foi reto, vai reto. O que ela fez? Ela falou, foi reto. Agora doeu o bom que eu bati na bala. Agora não dói, amanhã. Amanhã. Dói na hora do banho. Ela passou reto aqui na curva, cara. Quer ver? Eu entendo disso. Viu, cara? Tava atrás, tava do meu lado. Olha lá, quer ver? Olha, olha lá, ela vai passar reto na curva. Ela vai passar reto, quer ver? Ó. Quer ver? Olha lá, ó. Quer ver? Olha lá, ó. Passou reto. Parecia o Ayrton Senna, cara. Direto? Quebrou a direção, pô. Parecia o Ayrton Senna. Eu falei que deu alguma coisa.